Nesse domingo, em entrevista coletiva, os ministros da Advocacia Geral da União, da Justiça e do Planejamento defenderam um julgamento imparcial e técnico por parte do Tribunal de Contas da União no caso das contas de 2014 do governo federal. Segundo eles, o relator do processo, o ministro Augusto Nardes, não agiu de acordo com o regimento interno do TCU ao falar publicamente qual seria seu parecer. Basicamente, qual é? O advogado-geral da União, Luiz Inácio Adams, afirmou que o ministro do TCU, Augusto Nardes, relator do processo que analisa as contas de 2014 do governo federal, emitiu opinião diversas vezes em entrevistas à imprensa, enquanto o processo ainda estava em andamento. Ele, inclusive, antecipou o seu parecer. Essa conduta é proibida pelo regimento interno do tribunal e pela lei que regulamenta a atuação dos ministros do TCU. Segundo Adams, o posicionamento do relator causou constrangimento aos outros ministros que compõem o Tribunal de Contas da União. Entendemos que o relator, em violação à lei orgânica da magistratura e o regimento interno do Tribunal de Contas, tem exercido uma prática vedada aos ministros, aos magistrados em geral e aos ministros do Tribunal de Contas em particular, que é emitir uma opinião sobre o processo que ele está conduzindo. Essa prática, que é reiterada, mas que se agrava depois, principalmente depois do dia 11, se reproduziu uma série de matérias em que ele não só antecipa o seu entendimento antes mesmo os relatórios estarem prontos, como ele também pretende um resultado do tribunal. Quando ele diz que o TCU vai fazer história, indicando a rejeição como um marco diferencial, mostra exatamente isso. E isso gera, no nosso entender, um ambiente de constrangimento ao tribunal que tem que ser afastado. O governo quer que o TCU substitua o relator Augusto Nardes. Segundo o advogado-geral da União, o processo que avalia as contas do governo não pode ser analisado enquanto o plenário do tribunal não se posicionar sobre o questionamento do governo. O governo está querendo sanear o processo, garantir um processo imparcial, um processo em que os argumentos sejam apreciados de maneira equilibrada e ponderada, né? E isso não implica necessariamente adiamento do processo. Isso é a decisão e última análise que tem que ser tomada pelo tribunal. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, defende que o debate em torno das contas seja técnico e não político. O julgamento só é justo quando aquele que julga age com imparcialidade, com comedimento e com recato. É por isso que a lei não permite que magistrados debatam publicamente ou emitam suas opiniões antes do julgamento. A lei é sábia e, portanto, nós temos que garantir que ela seja aplicada. É por isso que nós arguiremos a suspeição do relator, apesar de todo o respeito, o profundo respeito que temos pelo Tribunal de Contas da União e por todos os seus ministros. Sobre a análise das contas de 2014, o ministro do Planejamento, Nelson Barbosa, afirmou que o governo agiu dentro da legalidade. O ministro afirmou, no entanto, que isso não impede que possam ser feitos aperfeiçoamentos e que o governo já tomou providências nesse sentido, como o decreto editado semana passada, que estabelece que em operações de repasse de recursos a bancos públicos, eventuais saldos positivos ou negativos só possam existir por até 5 dias. As decisões foram adequadas do ponto de vista econômico e regulares do ponto de vista jurídico. Esse é o fundamento das nossas explicações e isso não impede que aperfeiçoamentos possam e devam ser feitos. Tanto que já desde o final do ano passado, o governo vem aperfeiçoando a execução da política fiscal em vários dos pontos que são analisados e questionados pelo TCU.